Fala galera do canal Roça Bruta, vamos que vamos, estrada BR, saindo aqui ó, do Canaã do Cajares, sentido Xinguara, Pará, vamos que vamos, 55 km de terra, até voltar lá pra BR-155. Lembrando que isso aqui é uma BR. Vamos que vamos. Aí galera, não se esquece aí ó, de dar like aí no nosso vídeo aí, pra saber que vocês estão gostando desse tipo de conteúdo. Não esquece de se inscrever no canal, deixar seu comentário aí embaixo aí. Vamos que vamos. Aí vai desmontar o caminhão aqui. Vamos que vamos. E a galera tá aqui, tudo que atrás, 9 eixos, 30 metros, rodou caçamba. Vai lá, Rodo Júnior, pode ir. Ele tem pressão diferente. 30 metros carregado de soja. Pozão comendo na alta. Vamos que vamos, rapaziada. Aqui, caminhão vazio pula mesmo. Caminhão vazio pula mesmo. Pronto, não enxerga mais nada de estrada pra frente. Vamos que